antes, e a NBR é uma agência de notícias especializada em informação do governo. Mas nem por isso ela tem que ser propagandista do governo. As ações de governo, aquele encontro bilateral, aquela cúpula que o presidente participou, era divulgada em todo o Brasil. A população tinha condição de saber em função da NBR. De repente levava o nome de estatal, era uma coisa do Estado, né? Nós não estávamos aqui para fazer nenhum tipo de ufanismo, e sim divulgar as ações de governo. Com o objetivo de retirar mais de 16 milhões de brasileiros que hoje vivem em situação de extrema pobreza, o governo federal lança nas próximas semanas o programa Brasil Sem Miséria. O biodiesel à base de dendê também está despertando um novo interesse da ciência. Toda planta que, ao passar por um processo em laboratório, tenha como produto final um óleo, pode ser matéria-prima para o biodiesel. A gente tenta levar para o cidadão, de uma forma clara, de uma forma simples, aquilo que o governo tem feito para melhorar a vida dele. Então, ok. A previsão de flash aqui para... Cada evento desse, cada transmissão dessa é um filho que a gente coloca no mundo. Porque é uma responsabilidade muito grande, porque além de você transmitir, né, para TV fechada, você ainda tem a responsabilidade de aquelas imagens ser distribuída pelo mundo inteiro. Quantas rádios, quantos jornais existem que não têm condição de mandar, comprar uma passagem, pagar hotel, diário, mandar seus profissionais de imprensa acompanhar o presidente da República? Muitas pessoas não sabem, mas estão assistindo, às vezes, no Jornal Nacional e outro jornal da Band e tudo mais, aquilo que é a imagem produzida pela própria NBR, que a gente está colocando à disposição dos parceiros também. Eu vi o logotipo da NBR na tela, né, de uma reportagem exibida pela Rede Bandeirantes de televisão, e coloquei em um buscador, em um site de buscas na internet. E é rápido, foi rápido, caí diretamente na página da NBR na internet e comecei a acompanhar as transmissões ao vivo. Para a informação do cidadão que está lá no interior do Nordeste, ou do Amazonas, ou lá do Rio Grande do Sul, ele tem consciência disso, que a TV NBR é uma prestadora de serviço que está ali para poder trazer a informação do governo para ele. É o canal exclusivo onde o cidadão e formadores de opinião, o mercado, tem acesso às informações do governo na íntegra, sem corte, sem edição. Porque ele mostra a íntegra do que está acontecendo no momento, né? E os outros canais só mandam flash, né? Ou cortam, né? Aqui não. Então você fica a par do que acontece, porque você pode ter a oportunidade de vê-lo desde o início ao fim. Porque o Brasil tem fome de energia, e tem fome de energia porque tem fome de crescimento, para ter emprego e prosperidade para esse povo. O que nós temos consciência é que o projeto do biodiesel, ele pode dar ao Brasil uma inserção no mundo como jamais o Brasil teve. Precisamos antecipar os desafios emergentes do desenvolvimento sustentável para evitar que novas desigualdades surjam e se consolidem. O governo é uma coisa muito grande, você não vai conhecer todas as áreas que as pessoas estão trabalhando. E assistindo a TV NBR, eu sempre lembro, o Ministério do Desenvolvimento Social tem um programa de cisterna. O Ministério do Desenvolvimento Agrário tem um programa de assistência técnica e extensão rural. O Ministério das Relações Exteriores está com uma iniciativa agora para divulgação do Brasil. O Ministério do Desenvolvimento do Comércio está mudando a política de comércio exterior. Quer dizer, tudo isso que mexe com o governo, com os vários órgãos, eu acabo conhecendo. Então, na verdade, a NBR virou uma ferramenta para eu fazer melhores estudos para o meu trabalho. Quem tem os detalhes ao vivo é o repórter Paulo La Salvia. Você vê o Poder Executivo ir até essas pequenas cidades no interior do país e, in loco, levar as políticas públicas, mostrar que o Poder Executivo não fica apenas aqui em Brasília, não é uma entidade que ninguém pode ver.
A questão de você, quando viaja dentro do Brasil e vê o programa sendo implantado, você vê quem realmente precisa daquilo recebendo e vai ver em loco, vai lá ver o que é política pública, o que uma política social é capaz de fazer na vida de um cidadão. Comunidades, famílias que nem sabem que têm direito, entendeu? A um benefício do governo, que não sabe que a luz vai chegar naquela localidade, que a água vai chegar. E graças a Deus a água chegou. A água é fonte da vida, né? Sem a água, como é que a gente sobrevive? Não tem como. O canal que vai sair de Cabrobó é que vai abastecer o açude. O reforço vai garantir o consumo humano e a continuidade da irrigação de cebola, que é a cultura predominante aqui da região. Em 98, eu trabalhava na TV Nacional como chefe de reportagem, entendeu? E veio a ideia de se fazer uma TV a cabo, né, com informações que traduzissem as ações de governo. E eu fui convidado pelo presidente na época, o Zaru, para ser chefe de departamento e bolar essa transição. A equipe que trabalhava na Rádio Albras na época começou a sentir uma necessidade muito grande de criar uma emissora estatal a cabo, uma emissora que a gente chamava que seria uma emissora All News. Que era uma coisa que estava meio hibernado durante os 2, 3 anos e não havia recurso nem técnico nem operacional para executar isso, mas que era uma missão importante, que tinha assim, uma importância inclusive para o governo federal. As coisas aconteceram muito rapidamente, queriam que fizesse a implantação imediatamente. Porque se a gente não traçasse um prazo, não ia sair nunca. E eu me lembro que foi um sacrifício danado. A gente fez uma redação na Torre, fizemos uma reformadinha com o dinheiro que a gente tinha, criamos uma redação ali, compramos algumas ilhas novas. Então nós em 3 meses discutimos tudo isso e a coisa aconteceu muito rápido. Quando foi criada a NBR, basicamente para atender a necessidade do governo federal, foi criada uma equipe que foi composta exatamente para isso, para poder abraçar essa nova função. Esse veículo que está aqui atrás, o famoso Romário, esse veículo ele tem uma importância muito grande dentro do contexto da NBR, porque foi a primeira unidade móvel que nós tivemos. Eu tive a oportunidade de estar ali acompanhando a trajetória do primeiro astronauta brasileiro, né, o Marcos Pontes, que ele foi para a Estação Espacial Internacional. Nós ficamos um mês lá em Moscou, lá na Rússia, na verdade, Rússia e Cazaquistão. Fazer um bate-papo ao vivo do astronauta com o presidente. Né? Só que isso é uma coisa assim, não era fácil de fazer, porque nós estávamos com um sinal que vinha do satélite, né? Lá da espaçonave, da estação orbital, e descia no Cazaquistão. Tenho certeza que esse voo ele vai ser o início de uma fase muito boa dentro do programa espacial brasileiro. E depois, conversando com o presidente bateu nas costas e falou, olha, eu sabia que vocês iam fazer. Nós estamos no centenário do Santos Dumont e essa tua viagem é extremamente significativa para nós. Pessoas ligam do Acre, ligam de Manaus, ligam do Nordeste, do Sul, sabe? Assistindo e participando junto. Aí eu vi uma entrevista da NBR de um lugar em Rio Grande do Norte, que é um lugar chamado Ceará Mirim, e que tinha um polo de tilápias. E ao ver essa entrevista, né, eu vi que lá eles tinham muito material que estavam jogando fora e que estava poluindo, né, o meio ambiente. E fui dar o curso lá no assentamento modelo de Ceará Mirim. Foi um sucesso realmente. Eles nunca tinham visto um trabalho de couro de peixe. Então dá para sentir até o público que está assistindo, como é que ele reage. Quer dizer, tem coisas que são mais importantes para aquele público que está ali, você sente na hora que está vendo. E muitas das vezes se emociona mesmo, chora às vezes no telefone, porque eu tenho uma doença tal, essa doença assim, pergunta para a médica que está aí, se tem jeito,
o que, que eu posso fazer, qual o centro que eu procuro, onde que tem na minha cidade tal, onde que eu procuro, a quem eu me informo. Um evento em que reuniu o pessoal aqui da minha casa, a minha mãe achou muito interessante, que foi quando a presidente veio à Paraíba entregar algumas unidades habitacionais. Muito legal ver a emoção daquelas pessoas em receber a chave da casa própria. Foram entregues 576 moradias em João Pessoa, na Paraíba. Trabalhei a vida inteira em casa de família, mas graças a Deus eu venci. Chamar o cidadão, informar ele, mostrar para ele que ele pode participar com ideias, com opiniões de formulação de políticas públicas do governo. E por isso a gente tem que trabalhar cada vez mais o foco no cidadão, porque o cidadão, quando assiste uma TV do governo federal que está falando para ele, sabe que ali existe um local de credibilidade. Ela traz a informação que ele precisa saber que existe e que ele precisa saber como acessar. Eu acho que também a TV NBR ela está cada vez mais conseguindo fazer isso. Acompanhar os presidentes da República em diferentes partes do mundo, mas também fazer esses registros históricos. Acho que através do trabalho que a gente faz, você está dando uma pequena contribuição para poder contar a história, não só a história dos presidentes do Brasil, né? Daquele caminho que eles percorreram, né? Mas a história do próprio país, né? Da evolução da política e do governo no próprio país da gente. Nos dê esta oportunidade para se provar que nós somos uma grande nação. O Brasil era mais desigual. O povo brasileiro não tinha muita consciência do seu valor. Numa hora dessa, o governo federal não tem que olhar para o custo, tem que olhar para a necessidade do povo. É isso.